Continuidade ao nosso reforço de conteúdo do assunto equações do primeiro grau. Especificamente são equações fracionárias do primeiro grau. Perfeito? Resolver a equação. Olha só, 1 mais x sobre 1 menos x, menos 1 menos x sobre 1 mais x, tudo isso sobre 1 mais x, 1 menos x, menos 1, isso é igual a 2 sobre 5 menos x. E aqui, já que nós estamos tratando de equações fracionárias, é importante a gente verificar as limitações. Vamos analisar? Olha só. Olha, o x não pode ser 1. Se o x for 1, isso aqui vira 0 e a matemática não aceita denominador 0. Olha só, o x não pode ser menos 1, tá bom? Porque isso aqui vira 0 e a matemática não aceita. Aqui já tinha visto, né? Ó, y menos 1, desculpa, né? 1 menos x, não tem nem y aqui, né? 1 menos x, e eu vou descobrir o quê? Ó, que o x também não pode ser 1. Então, estou descobrindo que o x tem que ser diferente de 1, x tem que ser diferente de menos 1, e tem mais uma aqui, ó. No segundo membro, eu tenho 5 menos x. O x não pode ser 5, hein? Porque 5 menos 5 dá 0. Então, eu tenho o seguinte. Essa equação está definida para todos os valores reais, menos para 3. Não pode ser mais 1, não pode ser menos 1 e também não pode ser mais 5. Tá bom? Então, vamos começar a partir daí. Então, se eu encontrar um desses valores, a minha equação é impossível. Tá bom? Vamos torcer para não encontrar, né? Para que a gente tenha uma solução. Vamos lá, gente. Eu vou trabalhar essa parte aqui de cima, né, o numerador da primeira parte, do primeiro membro. Então, eu tenho o seguinte, ó, o MMC entre 1 menos x e 1 mais x será justamente o produto deles, tá certo? Ou seja, 1 menos x que multiplica 1 mais x, dividindo cada um deles. Dividindo esse denominador por cada um deles, eu terei 1 mais x, não é isso? Ó? E aqui terei 1 menos x, perfeito? E no denominador, já vou mexer também, ó. O que, que eu fiz aqui? Ó? 1 menos 1 vezes menos 1, isso vai dar menos 1 mais x. Lembra de trocar o sinal, eu estou fazendo 1 vezes menos 1 dá menos 1, tá certo? Menos x vezes menos 1, isso dá mais x, tá bom? Para não ter dúvida nenhuma, né? Tudo isso sobre o denominador 1 menos x, tá bom? Isso é igual a 2 sobre 5 menos x. Perceba que eu não vou mexer aqui por enquanto, tá? Eu estou trabalhando apenas no primeiro membro. Vou deixar essa parte aí para o final. Vamos continuar, vou só mexer aqui, tá bom, gente? O que, que eu tenho aqui, ó? 1 mais x que multiplica 1 mais x dá 1 mais x ao quadrado, sobre 1 menos x, 1 mais x, menos 1 menos x ao quadrado, olha lá, 1 menos x vezes 1 menos x, sobre o denominador, que é 1 menos x, que multiplica 1 mais x. E no denominador eu fiquei com quem? Ó, 1 menos 1 vai sumir, eu terei 2x, não é? Ó, 2x sobre 1 menos x. Tá bom? É o que eu tenho aqui, olha só. Tá certo? Eu já não tenho aqui, ó, eu vou continuar mexendo, já não tenho o mesmo denominador, então eu posso adicionar essas frações, né? Elas têm o mesmo denominador, eu vou adicionar, é isso que eu vou fazer agora. Ó. 1 mais x ao quadrado, menos 1 menos x ao quadrado, sobre o denominador comum, que é 1 menos x sobre 1 mais x, tudo isso sobre quem? 2, né? Lembra que eu já tinha feito? Ó, 2x sobre 1 menos x. Vamos trabalhar, gente? Olha o que eu tenho aqui. Ó. Vou fazer essa diferenciação, perfeito? Ó. Vou fazer essa diferenciação. O que, é que eu terei, então? Eu terei assim, ó, 1 mais 2x mais x ao quadrado, menos, entre parênteses, 1 menos 2x mais x ao quadrado, perfeito? Vou colocar o sinal de menos no depois o parênteses, para a gente não errar, porque eu vou ter que trocar o sinal de tudo que está aqui, tá bom? E o resto é exatamente igual, né? O mesmo denominador e o denominador 2x, 1 menos x, perfeito? E aí eu terei o quê? Ó? 1 menos 1 vai sumir, 2x mais 2x dá 4x, x2 com menos x2 vai sumir, eu terei 4x sobre 1 menos x, que multiplica 1 mais x, que multiplica quem? Gente, dividir, né? Multiplicar pelo inverso, e é isso que eu vou fazer, ó, vezes o inverso, 1 menos x sobre 2x. E agora eu vou simplificar, ó, 1 menos x sobre 1 menos x vai sumir, vai desaparecer. Estou fazendo isso porque eu já garanti que esse x não pode ser 1, né? Então eu não estou dividindo por zero, tá bom? Porque eu estou garantindo que x tem que ser diferente de 1. E a partir daí, o que, é que eu vou ter? Vamos continuar aqui, baixar um pouquinho para a gente ver. Olha lá, eu terei, simplifiquei aqui. O que, é que eu tenho, então?
2, por que 2, né? Porque eu simplifiquei 2x com 4x. Deu 2 sobre 1 mais x, já feita a simplificação. Isso é igual a quanto? Ó, agora sim, agora eu voltei com o meu segundo membro. 2 sobre 5 menos x. Gente, vê só se não é interessante. Vou simplificar? Vou. Mas aqui eu já tenho uma condição de ter uma coisa interessante, gente. Veja bem, eu tenho uma igualdade de duas frações, não é isso? Ó, e elas têm o mesmo numerador 2. Isso quer dizer o quê? Que essas frações são iguais. Se elas são iguais, é porque os denominadores também são iguais. Os numeradores já o são. Falta que esse seja igual a esse. Ou seja, eu posso dizer o seguinte, ó, 1 mais x é igual a 5 menos x. E daqui eu tiro o quê? Ó, 5 menos 1, trago para o primeiro membro, dá 4, é igual a 2x, x igual a 2. Tá certo isso? X igual a 2. Será que é? X igual a 2 é a nossa resposta certa. Mas olha só, a gente fez uma questão dessa, eu não sei qual é o item reto. Será que eu acertei na prova? O que, que eu devo fazer? É só substituir, gente. Eu vou tirar o x e colocar no seu valor, no seu lugar, o valor 2. E é isso que eu estou fazendo. Eu estou fazendo uma prova real. Estou verificando se eu acertei. Vamos ver se eu acertei, gente. Olha só. É só substituir o x, ó. 1 mais 2 sobre 1 menos 2 na equação original, tá? Menos 1 menos 2 sobre 1 mais 2. 1 mais 2, 1 menos 2, menos 1. É igual a 2 sobre 5 menos 2. Vamos brincar? Vamos transformar isso aí tudo em numérico, né? 3 sobre menos 1, isso dá menos 3. Menos com menos dá mais 1 terço, tá bom? Ó, 3 sobre menos 1 dá menos 3, menos 1, isso vai dar menos 4. Aqui em cima dá 3 vezes menos 3, menos 9 mais 1, menos 8 terços sobre 4. Isso é igual a 2 terços. O segundo membro eu já vi, ó, 2 sobre 5 menos 2 dá 3. Então dá 2 terços. Gente, se isso aqui der 2 terços, eu tenho a certeza que a minha resposta realmente é 2. Vamos ver se é. Olha só, 8 terços, menos com menos dá mais, né? Então eu tenho 8 terços vezes o inverso, 1 quarto. E aí eu vou simplificar, ó, 8 por 2, isso vai dar 2, 2 vezes 1 dá 2, 2 terços. Ih, legal, 2 terços é igual a 2 terços, confiri realmente, a minha resposta está corretíssima, x igual a 2. Então, numa prova, se cai uma questão dessa, né, essa é uma forma da gente verificar se está certo. Ou seja, não preciso nem de gabarito oficial, né, a gente verificou realmente que o x é igual a 2. Mais uma questão resolvida, quem lhes falou, professor Luiz Fernando Reis, do site Matemática Muito Fácil. Fica daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site. Perfeito, gente? Obrigado a vocês pelo carinho, pela atenção e até a nossa próxima videoaula. Olá! Essa videoaula foi preparada pelo professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. E eu faço aqui um convite a vocês, né? O nosso site, ele é composto de mais de 320 páginas e é um site 100% gratuito. Então você que se prepara para o Enem, vestibular, uma escola técnica, uma escola militar, para um concurso público, não deixe de conhecer o nosso site. O ensino fundamental de matemática está completíssimo à sua disposição. Perfeito? Não deixe de conhecer o nosso site. 100% gratuito. E você está assistindo essa videoaula, né? No portal YouTube, está no canal do professor Luiz Fernando Reis. E por aqui, nós também garantimos a gratuidade. São mais de 2.700 videoaulas gratuitas à sua disposição. Então você que é concursando, não deixe de conhecer o nosso canal, né? O nosso canal Professor Luiz Fernando dentro do portal YouTube. E tem um detalhe, né? São mais de 2.700 videoaulas gratuitas à sua disposição. Se gostou da videoaula e puder dar um like, eu te agradeço. Se puder se inscrever em nosso canal, eu te agradeço. E se puder passear por essas quase 2.700 videoaulas, fico muito agradecido a você. Obrigado aos amigos pelo carinho, pela atenção. Olha o nosso site. Muito obrigado a vocês e até a nossa próxima videoaula. 100% gratuito, né? Não apenas o nosso site, o Matemática Muito Fácil, como também o nosso canal, Professor Luiz Fernando Reis, dentro do portal YouTube. Obrigado a todos e até a nossa próxima videoaula.